Avá significa gente, homem. Homem Avá, gente Avá. Canoeiro pela destreza com que navegavam pelas correntezas com suas ubás. Eles já foram os senhores do alto rio Tocantins e de todo o seu vale. Hoje são conhecidos por sua capacidade de sobrevivência. Estão ameaçados de extinção. Mas eu via os primeiro, porque eles levinham por dentro do mato, né? E eu levia no trieiro. O trieiro, a gente não faz barulho no trieiro, né? E eles eram quatro. Mas depois eles baguinham, ó. Aí eu paro lá em aula, não, ó. Olha pela minha, tio cai, ma. E eles tinham muito medo de espingarda, eles tinham muito medo. Meu morreu no mato, papai morreu no mato, eu mesmo morreu uma embora. Aí, esse não, o homem tiver mesmo não. Mesmo uma cá, tudo curatão não. Aí eu paro na água, aí eu vou embora, esse não pegar. Aí eu deixei eles lá e rompi, né? Peguei o trieiro e rompi assim uns 50 metros e eles ficaram, olhei pra trás, eles estavam olhando pra mim triste. Aí eu fiquei com dó, sabe? Eu falei, ah, falei, a gente acenando pra eles, eles podem entender e me acompanhar, né? A história dos Avá Canoeiro é conhecida desde a chegada dos bandeirantes no Planalto Goianense, a partir de fins do século XVII. É semelhante à de outros grupos indígenas que sofreram violentas perseguições e se extinguiram após incessantes massacres nunca esclarecidos. No entanto, a grande diferença entre os Avá Canoeiro e os demais grupos de Goiás está na sua capacidade de resistência e na forma singular com que ela se deu. Primeiro, eles resistiram pela força guerreira, lutando na defesa de seu território. Depois, já em número reduzido, resistem fugindo deliberadamente do contato com o Maíra, o branco, o inimigo, mantendo-se fiéis a si mesmos. Após décadas de violentas investidas de garimpeiros, fazendeiros e regionais, a nação Avá foi forçada a se fragmentar. Dispersaram-se em pequenos grupos pela região do Cerrado, nos estados de Goiás, Tocantins e Minas Gerais. Como estratégia de sobrevivência, tornam-se nômades vivendo da caça e da rapinagem. Desenvolveram uma capacidade tal de ocultamento que podem se movimentar por extensas áreas do Cerrado e só se deixam ver quando querem. Parecem invisíveis, mas existem. Nós estamos indo agora para a equipe Eco. Fica na Serra do Tombador, entre os córregos do Engenho e o córrego do Meio. Essa região nós estamos monitorando até há cerca de 3 meses. Mas só 2 meses atrás nós conseguimos informação mais forte, mais convincente, que é a presença dos índios por lá. Que são, na casa do seu Raimundo, um morador regional antigo, você que mora lá há cerca de 15 anos, começaram a tirar pedras nele. E agora, no dia 19 de novembro, a filha dele pôde ver um índio passando pelo córrego. Ele praticamente se apresentou para ela, porque ele tacou uma pedra, pediu para ela olhar, né, tacando uma pedra, e depois se retirou e foi embora. A gente não sabe qual o motivo, mas a gente acha realmente que ele está de olho nela. Eu estava vindo para tomar banho, aí chegou ali em cima e jogaram uma pedra em mim, né? Eu desci normalmente, tomei o banho, aí quando estava voltando para casa, jogaram uma pedra na minha frente. Aí eu olhei de lado que a pedra veio, aí eu enxerguei ele encostado num pé de babaçu, assim de lado. Aí ele ficou, normalmente, desde que eu vi, ele tava, ficou lá. Eu peguei e corri, né? Fiquei com medo e corri. Um dia eu tava de goiando um milho mais mulher aqui nessa barraca aí, aí eles caiu um sabuco assim perto de nós, né? Aí eu pensei pra curar ela. Ela fez que era um não, foi eu que joguei um sabuco aí. Aí parou um tempinho, aí continuou, jogou mais outra pedra. Aí continuou jogando, aí. Nós tínhamos o colchete ali, estava aberto, eu fui lá fechar o colchete. Aí nós saímos, quando chegou bem de frente a esse trieiro que passa por fora do colchete ali, e jogaram uma pedra perto de nós, assim. Aí nós rompemos, chegamos no colchete e jogaram outro. Aí nós voltamos para casa. Minha mãe veio pegar água de manhã, né? Aí ela foi ali, aí eles soviaram, né? Aí ela virou aquela pedra lá. Ela viu os dois virados para cá. Aí, bom. Imaginar a gente isolada a 500 quilômetros da capital do Brasil é uma coisa meio complicada, né? Mas existe, eles estão aqui, eles estão provando isso. Este é o grupo da região de Serra da Mesa, Iauí, o único homem, e as mulheres, Mátia, Naquátia e Tuí. Atualmente habitam uma área de 38 mil hectares, localizada no norte goiano,
nos municípios de Minaçu e Colinas, dentro do seu território tradicional. São sobreviventes do massacre da última aldeia Vacanoeiro, por volta de 1970. Quando, em 1983, fizeram contato com um jovem caçador morador da região que encaminhou-lhes a FUNAI, mais de 10 anos haviam se passado em que viveram em cavernas nas serras goianas. Sobreviveram da rapinagem em fazendas por onde passavam. Escondiam-se durante o dia, caçavam à noite. Durante anos, viveram numa caverna na Serra do Retrato, onde vivenciaram mais uma vez o limite de vida e de morte. Ali nasceu Tuia, para que junto com Iauí pudessem dar seguimento à sua descendência. Ali também morreu e foi enterrado o pai dela, líder do grupo, atacado por uma onça durante uma caçada. A partir da morte do último homem adulto, Mátia passou a conduzir o grupo, agora formado só de mulheres e crianças. Violou regras de sua organização social, pegou em armas, realizou rituais sem permitir que sucumbissem. Nela está sintetizada a força dos Avá. Até hoje, Mátia representa a segurança e a fortaleza do seu grupo. Comunicativa, conta em detalhes a trajetória do seu povo. É a memória tribal. Nakwatcha, irmã de Mátia, assumiu a condução da religiosidade. Invoca o contato com o sobrenatural através de rituais de cura e pajelança. Ela é a mais resistente a todo esse processo de aproximação com Maíra. Iauí perdeu o pai no massacre. Anos depois, durante uma perseguição, assistiu à morte trágica de sua mãe, assassinada por regionais. Iauí ainda era menino. Precisava ser preservado por ser o único homem vivo. Foi criado por Mátia, protegido pelo fogo. Era ele quem preparava os alimentos, resultado das caçadas. Esta inversão na distribuição de tarefas persiste até hoje. O passado de violência vivido por este povo atingiu mais profundamente a Tuia. Nascida nos tempos de fuga, cresceu sem conhecer uma aldeia. Foi criada dentro dos abrigos de pedra e, não raro, ainda bebê, era amarrada nos galhos altos das árvores durante as caçadas mais perigosas. Nunca experimentou o convívio com outras famílias ou outras crianças. Por isso, seu processo de socialização foi definitivamente comprometido. Tornar-se mãe foi para Tuia seu maior desafio. Durante o período de fugas constantes, o grupo, impossibilitado de carregar filhos pequenos, praticava técnicas abortivas. Após o contato, sentindo-se mais seguros, permitiram o nascimento de duas crianças, Trumac e Potijala. As crianças transitam bem nos dois mundos, no mundo dos Maíra, que hoje passa a significar proteção, e no universo Avá, que lhes é passado dia a dia. Papai caga meu arque. Índio, cara, aqui pequeno. Papai, meu, cara, que? Papai, mamãe. O caminho aqui. E aqui preto. Não. Aí, eu tô muito aqui, aí, pô. Eu mais moro no mato. Pai, o buraco tá no íntimo. Aí eu me chamo. Ai, Itaco. Eu tenho mais moro, Itaco. Mônica, mais moro, Itaco. Aí. Prata. O índio pego. Prata. Ai, na prata. Papai, o macaco. Oh, caiu um mato. Índio, pá, mato. Tudo, a quebrou tudo, aí meu gato. Índio meu, ai. Ai. Aí eu não mato, cara, macacão não mato mais não. Nem outro mais moro. Aí eu mais moro, aí morreu no Unita. Morreu, vai, cara. Eu já tinha ouvido, né, casos, tipo, muito tempo atrás, em 73, via sempre eles falar que tinha índio, mas do outro lado do rio, né? Nunca vi eles por aqui, foi só em maio que apareceu naquele lugar ali, ó. Quatro índios. Quem viu foi meu pai, minha mãe e o cozinheiro do pessoal da estrada. Com a represa
e a falta, as queimadas e a falta de comida, eles estão procurando uma pessoa assim que eles vão com o tipo daquela pessoa para se aproximar mais. Historicamente, os grandes projetos econômicos não levavam em consideração as populações atingidas, principalmente quando se tratava de minorias étnicas. Grupos indígenas sempre foram descartados das negociações quando a questão era de interesse da sociedade majoritária. Em 1983, quando os Avacanueiro foram contatados, já haviam sido iniciados os primeiros trabalhos para a implantação da hidrelétrica de Serra da Mesa, no rio Tocantins, em Goiás. A presença inusitada daqueles quatro índios, tão próximos ao canteiro de obras, pareceu durante algum tempo incômoda aos empreendedores. Mais tarde, levantou reflexões, reconsiderando valores e adotando novas posturas, que fizeram com que a empresa responsável pela obra se reposicionasse frente à realidade que ali se apresentava. Apostando na possibilidade do ressurgimento da nação Avacanueiro, viabiliza projetos de assistência e proteção e participa diretamente na busca dos índios que ainda continuam isolados e escondidos no mato. Agora os Avá sentem-se novamente seguros para retomar suas atividades tradicionais. A agricultura, forte característica do grupo, tem sido sua principal atividade. O artesanato, antes restrito ao fabrico de armas e instrumentos musicais com fins religiosos, foi sendo retomado pouco a pouco pelas mulheres com a fiação do algodão e as cestarias. A influência regional é notada na confecção de chapéus de palha, sem contudo significar uma substituição de seus valores culturais, mas sim um acréscimo de conhecimentos. Hoje, a tranquilidade conquistada faz parecer distante aquela vida nos abrigos de pedra. Pegar tuia macaco. Não, eu tenho meu jalo, miau, jalo, jalo. Jalaque, miau, tio, ata, e tá de grande. Aí, mãe, irmão. Esse acampamento, ele foi posto numa posição onde seria uma. A gente pelo menos imagina que é uma passagem dos índios. O construído em 4 dias, ele é feito de modo que seja mais similar com os regionais, com o pessoal que mora na região, porque a gente tem mania de casa de, que chamam de adobo. Como adobo ficaria complicado, nós fizemos assim, de palha. Abrimos um espaço em torno para a gente construir algumas coisas, não sei, de repente fazer uma hortinha ou criar uma galinha, que chamaria ainda mais a atenção dos índios para isso, né? E tem um tapiri logo em cima também, algo não muito, um pouco rústico, só para chamar a atenção dos índios também, da mesma forma. Isso aqui é o que a gente, vamos dizer assim, apelidou, né, de tapiri. Porque tapiri, na realidade, é uma casa, uma maloca pequena, né? Onde a gente deixa alguns brindes para ver se a gente chama a atenção dos índios. Aqui está a nossa cozinha. Aqui nossa despensa. Aqui tem alguns aparelhos nossos que nós usamos direto em campo. São os Oktoks. Isso aqui é um GPS, um aparelho de localização via por satélite. Isso aqui, como os índios andam mais geralmente à noite, é um aparelho de visão noturna, que a gente está tentando ver se consegue enxergar eles aqui na casa do seu Raimundo, mas está difícil. Mas todo esse material que a gente usa, ele serve muito, nos ajuda muito. Só que a base do nosso trabalho atualmente é a base da tal paciência, muita paciência. Agora é só esperar mesmo. E sempre seguindo eles, detalhe por detalhe, mas nunca se aproximando demais. Sempre dando espaço para eles decidirem se vão correr, se vão ficar, eles decidem. É, eu ouvi vários subir aqui perto do acampamento. E aí não dormi mais à noite, né? Continuei acordado, em observação. Quando eu, por volta das 4:30, 4 horas da manhã,
eu percebi que tinha alguém aqui por perto, rondando aqui perto desse tapiri, né? Aí a noite muito escura, eu aproximei um pouco da cerca e fiquei dali, perto ali. Aí percebi que acenderam um cachimbo. E aí a noite muito escura, eu vim aproximando um pouco mais. Aí percebi que estava afastando, indo embora, né? Aí eu peguei, voltei para trás, eles ainda voltaram para o mesmo local que estava, continuou bastante tempo, mas não se aproximaram do barraco. A Frente Contato Avacanoeiro, essa tem o objetivo principal, é fazer o contato, porque existe risco de perda desse grupo, né? Hoje o objetivo dentro do departamento e a política do departamento de índio isolado é fazer com que seja protegido esse povo, essas etnias desconhecidas ainda e seu habitat natural. A presença de outros quatro grupos que permanecem isolados na região traz a esperança do renascimento da nação Avacanoeiro. Novos grupos, novos laços de casamento para as novas gerações. Estes Avacanoeiros sobreviventes são herdeiros de uma cultura que fortalece o ser humano até o limite de sua essência. Das cinzas dos seus ancestrais, conseguiram preservar toda a integridade de sua humanidade e sua identidade avá. Agora resta-lhes o sonho. Sonho de renascer como povo. Trumac e Putidjawa têm o direito de crescer Avacanoeiro. Tudo. Agora eu tô de anilho, tudo. Tá vendo? Toma tchau.